Olá, olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Mais uma aula, isso mesmo! Mesmo que não estava sendo possível neste momento a gente poder estar na escola, juntos para aprender, temos que agradecer porque temos a oportunidade de aprender dessa forma, não é verdade? E que seja significativo, que a gente consiga aprender cada vez mais. A gente vai se adaptando e vai aprendendo a aprender diferente, certo? Vamos juntar as nossas mãos para conversar com Deus? Querido Deus, nós somos gratos por ter você na nossa vida, iluminando os nossos passos. Te pedimos que fortaleça, Senhor, a nossa fé em Ti, nos dê boa saúde, paz e harmonia. Em nome de Jesus, amém. Então, meus amados, que a gente tenha uma semana maravilhosa, de muita paz no coração, que a gente tenha paciência, não é mesmo? Para tentar aprender de forma diferente. E se tiver muito difícil, chama a prof que a gente resolve, tá bom? Vamos ver então a letra que eu tenho hoje para vocês. Que letra será? É a letra B, isso mesmo. Letra B. E por que prof que tem ali? Uma. O que é isso ali? É uma bomba, isso. E qual é o som que faz? É um bum. É o som de uma bomba quando ela estoura, né? Bum. Pois bem, este é o som da letra B. É. Você consegue fazer este som? Sua vez, quero ouvir. Isso, muito bem. É um som mais fraquinho, não é mesmo? Não é tão forte como esse boom do estouro, mas vocês vão ver, juntando ele com as amigas vogais, eles vão ficar com um som muito lindo. Vocês lembram das amigas vogais que a gente conheceu na outra aula? Isso, a gente recapitulou o som delas. E agora, a gente vai juntar sempre elas com as consoantes, porque elas são as que dão força ao som das consoantes. Vamos ver lá, então. Eu tenho aqui. É uma bala. Quem aí gosta de comer bala? Levanta a mão. Eu também gosto, mas a gente tem que cuidar, não pode comer exagero, não é mesmo? Bala, bala. Começa com o B, ó. Bala. Servem aqui, ó. B-A, ba, lá. O que eu tenho ali? Um bebê. B, B. E aqui? É um bico. E esse? Nham, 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 nham. Bolo. E esse é um bulê. Vocês conseguiram ver como aparecem as vogais aqui? A gente percebe bem o som delas? Agora vocês vão juntando com as consoantes para ter um novo som, um som mais forte. Quais dessas imagens têm o som da letra B? Observe bem essas imagens ali. Ela pode estar no início, mas pode estar no meio também. Vamos ver? Eu tenho aqui banana, banana. Tem o som da letra B?
Tem. O que que eu tenho aqui? Uma abelha. Abelha. Tem o som da letra B? Tem, ó. Abelha. Aqui. Árvore. Não. Ah, esse aqui, o que que é? Você sabe? É um botão. Botão tem o som da letra B? Tem. Eu tenho ali em bruxa, balão, nuvem. Não. E aqui, o que que é? É uma baleia. Baleia tem? Sim. E aqui, o que que é? Um envelope. Envelope. Tem? Não, é meio parecidinho, né, no final. Envelope. B. Ó, percebem o som? É um pouco diferente, mas não é a letra B. Bandeira. Mais alguma outra imagem? Bebê. Que será que é esse? Você sabe? É um bombeiro. Isso, bombeiro é com B. E tem um aqui, que se eu pensar tênis, não tem. Se eu pensar sapato, não tem. Mas se eu pensar bota, aí sim é com B, tá bem? Então, bota é com B. E agora, aqui, circule a palavra de acordo com o nome de cada figura. O que vocês vão fazer aqui? Não dá para circular, vocês vão indicar qual que é. Então, vocês vão ver a imagem. Que imagem é essa? É um boi. Onde eu tenho escrito boi? Qual dessas três opções é a correta? Qual delas está escrito boi? Show? Isso mesmo. Você pode, ó, identificar, né, apontando qual das palavras é a correta. Aqui embaixo, o que que é? Baleia. Isso. Aqui, ó, que a prof falou na atividade anterior, não é mesmo? Aqui está mais bem identificado, né, a imagem para ser uma bota. Qual dessas três opções está a palavra bota? Isso. Ali embaixo, bule. Muito bem. Aqui, ó, boné. Onde eu tenho escrito boné? Certo. E aqui, ó, bola. Qual é? Isso. Aqui, a bala que nós já vimos. Será que você conseguiu memorizar como é a escrita? Vamos ver. Bala. E aqui? É uma boca. E ali o bebê que nós vimos. E aqui, bolo. Memorizou também? Onde está escrito bolo? Muito bem. E agora é com você. Pinte a figura que começa com o som da sílaba em destaque. Bem, vocês não vão pintar, como diz enunciado aqui, mas vocês vão identificar novamente. Então, eu sei que a sílaba aqui é ba. O que que eu tenho aqui, ó, que começa com ba? Ba de bola, ba de dado, ba de batata. Isso, de batata. Nham, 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 batatinha. E assim vocês vão fazendo das demais sílabas que tem aqui. B, bi, bo e o bu, certo? Dá um pause no vídeo e vai identificando ali. Você pode ir dizendo, B, o que que eu tenho ali do lado? E a outra imagem?
E aí você vai identificar o som igual a da sílaba, certo? Terminou a atividade, segue o play para continuar o vídeo. E olha o que eu tenho aqui para vocês, uma trava-língua que até pode ser cantada. A baleia. Vamos acompanhar com a prof, ó. A baleia não dá bola, só rebola com a bola. Bota, bota, bate a bola. Brinque e ri com o bebê. Será que a gente consegue ler mais rapidinho? Vamos tentar? A baleia não dá bola, só rebola com a bola. Bota, bota, bate a bola. Brinque e ri com o bebê. Será que a gente consegue mais rapidinho? A baleia não dá bola, só rebola com a bola. Bota, bota, bate a bola. Brinque e ri com o bebê. Muito bem! Mais rápido. A baleia não dá bola, só rebola com a bola. Bola, bota. E a prof se enrolou toda. Vamos tentar de novo. A baleia não dá bola, só rebola com a bola. Bota, bota, bate a bola. Brinque e ri com o bebê. Ai, muito bem! Se você conseguir mais rápido, treina em casa, certo? Então, meus amores, ó, beijinhos voadores até a casa de vocês. Sintam-se, ó, muito amados pela prof, que a prof tá com muita saudade de vocês, meus amores. Fiquem com Deus.